O primeiro blend que eu quero te apresentar é um dos blends de especiarias e temperos mais conhecidos no mundo, que é o Masala. O Masala ele leva até 11 tipos de especiarias, mas o que nós vamos utilizar aqui hoje, ele tem 6 especiarias. Por quê? São as especiarias mais fáceis de vocês terem em casa e mais acessíveis. A ideia aqui é que vocês consigam maior proximidade de sabor e aí conseguir trazer tanto um blend de aroma quanto de sabor mais interessante para o seu drink. Nessa composição aqui, a gente tem funcho, canela, o coentro, só que é o coentro seco, é a sementinha do coentro. A gente tem a pimenta do reino. Nesse caso aqui, eu sempre indico utilizar a pimenta do reino para drink quando ela não estiver moída, porque a pimenta, quando ela está moída, ela pode trazer uma sensação ruim na hora que você estiver tomando seu drink. A gente também tem aqui o cravo e o cardamomo. O cardamomo eu quero uma atenção maior porque é o seguinte: muita gente pergunta como que você faz para usar o cardamomo. O cardamomo ele tem essa cápsula e dentro dessa cápsula tem as bagas, que são as pequenas sementinhas, que é onde a gente consegue mais extrair sabor. Então, quando você for usar cardamomo para fazer qualquer coisa, o que que eu indico? Você tirar a casca, você tirar essa cápsula e usar só a sementinha, só as bagas que estão aqui dentro, porque são elas que vão trazer aroma e são elas que vão trazer sabor. Esse aqui é um dos primeiros blends que você vai poder usar. É um blend muito aromático, ele tem sabores bem picantes, porque você tem pimenta do reino, você tem o coentro, você tem a canela, então você tem muito aroma e também muitos sabores picantes. É um dos blends que mais se usa tanto na cozinha quanto na coquetelaria, porque são especiarias que agradam mais o paladar. Eu sei que tem uma rejeição um pouco grande aí com canela e tudo mais, só que se você souber trabalhar na dosagem boa, você vai conseguir ter resultados interessantes para quem estiver bebendo. Então essa é uma das opções, acho que essa é uma das opções que mais você vai conseguir encontrar uso. E além de tudo, agora que você já sabe mais ou menos padrão de sabor e tudo mais, o que você pode fazer aqui, por exemplo, você pode fazer um xarope de cardamomo e utilizar uma infusão de funcho. E se você quiser trazer uma picância ainda maior e uma complexidade, você tem a pimenta do reino. Outra alternativa que você tem é trabalhar junto canela e cravo, que essa é uma combinação que a gente já está mais acostumado a utilizar. E aí você pode, para suavizar tudo isso daí, você pode trazer o funcho. O que que é interessante? Você sempre utilizando dois ou três desses elementos nos seus drinks e vendo como é que está o sabor, vendo como é que está essa composição, esse blend. Então, por exemplo, você vai fazer uma gin tônica, não coloca todos de uma vez, coloca um, dois, três e vai testando. O que que é importante a gente extrair daqui? Se você tá aí na sua casa com essas especiarias, saiba que se você trabalhar com esse blend, a probabilidade de ficar gostoso é muito maior. Então, você tem diversas funções do que você pode fazer com ele e aí você já tem um caminho para entender que a composição vai dar certo. Então esse é o nosso primeiro blend, ele é muito aromático, ele tem uma certa picância e eu tenho certeza que você vai curtir muito, porque esses elementos envolvidos aqui, eles são um pouco mais conhecidos e a gente também já conhece mais funcionalidades para ele. E fica atento que no final desse vídeo eu vou te dar mais algumas dicas de como que você pode utilizar esse blend aqui de uma maneira satisfatória. Outro blend que é bem interessante você saber, porque vai ser mais fácil você utilizá-lo, é o blend das 5 especiarias chinesas. Esse blend ele é composto por anis estrelado, canela, cravo, funcho e pimenta do reino. Esse blend, para vocês entenderem, ele já tem um aroma um pouco mais defumado. Então, eu acredito que se você utilizar esses blends para bebidas como um uísque ou uma cachaça envelhecida, um rosé envelhecido, vai casar muito bem. O anis estrelado, ele tem essa nota bem defumada, apesar da gente sempre estar acostumado com um aroma dele bem doce, na verdade, ele carrega um defumado que é muito interessante para a gente utilizar na saborização de drinks, para a gente usar na defumação dos nossos copos, por exemplo. Então, esse blend, que é uma ramificação do Masala, é muito importante porque ele traz notas que são bem mais comuns para a gente poder utilizar. Você percebe que esses dois eles têm aí quase que a composição muito parecida, mas a entrada de um elemento pode mudar completamente a combinação de sabores. Nesse caso aqui, a gente está colocando um anis. Então você percebe que quando você for fazer as misturas, você tem que ir entendendo a especificação de cada um e utilizando da melhor forma. Esse blend das 5 especiarias chinesas
É um blend que eu vou utilizar para te apresentar algumas receitas do que você pode fazer com eles para preparar os seus drinks. Então você fica ligado aqui que eu vou te dar o caminho das pedras para você começar a entender como é feita a harmonização das especiarias com os seus destilados. Você vai ter entrega de drinks muito bem harmonizados e bem aromatizados. Vai parar de ficar fazendo aquela pia cheia de especiarias que a gente vê por aí. Não é esse o caminho. Vem comigo, que eu tenho certeza que depois de assistir esse vídeo, você vai tratar as especiarias nos seus drinks de uma forma totalmente diferente. Agora, essa é a dica para você que sempre fica aí, ó. Como é que eu pego o meu gin e uso as especiarias de forma satisfatória e tudo mais? Então agora, você vai aprender a como deixar seu drink bonito e gostoso com as especiarias. Qual que é o primeiro passo? Eu vou utilizar o blend das 5 especiarias. Só que das 5, eu vou utilizar 3 que tem maior correspondência de sabor. Vou usar canela, vou usar anis estrelado e um pouquinho de cravo. Percebe aqui que você vai utilizar no máximo 3 de cada especiaria, para não dar aquele aspecto não muito bonito, com muita especiaria, com muita coisa que às vezes não é legal e às vezes também não está trazendo um sabor tão favorável. Feito isso, você vai pegar o seu gin, de preferência, você vai colocar 50 ml de gin, e aí você vai mexer bem, porque isso vai ajudar a soltar sabor e aroma. Vai colocar gelo, e aí você vai completar com água tônica. Mexe aqui mais um pouquinho mais de gelo, tá aqui a sua gin tônica, com notas de especiarias, tá esteticamente agradável, e vai entregar o sabor que você precisa sentir aqui de cada especiaria, e todas elas juntas também. Vai trazer um pouco mais de experiência para um drink que é bem simples, mas você consegue aprofundar sabor e aroma. Segue essas dicas, vai te ajudar muito na hora de harmonizar os sabores e você vai ter experiências muito mais agradáveis, porque esse é o nosso trabalho aqui. Vai beber com qualidade e até a próxima.